Vamos lá, Marcelo. Então, vamos começar? Não, vamos começar. Não, primeiro eu preciso apresentar você. Marcelo, bioconstrutor, nós estamos em São Francisco Xavier, no sítio Narra, onde nós vamos fazer um manejo de bambu moçô alastrante. Alastrante. É isso aí, o cara plantou faz 7 anos, como ornamental. Foram talvez duas mudas plantadas, no sentido de plantar para ter, né? Uhum. Só que como ele é alastrante, e o ciclo dele, na verdade, é de 7 anos, mais ou menos, dele estar se desenvolvendo, né? Ele consolidou aqui um sistema de raízes aqui bem forte, que tanto que a mata invadiu ele e ele invadiu a mata, né? Então a gente vai estar dando um jeito de manejar todos os bambus que estão adultos aqui. Para fazer um aproveitamento da madeira. Que serão todos eles tratados num tanque que será ali, ao lado dessa construção que está deteriorada. Segundo, né, me informaram, era um lugar de meditação. E isso, que agora a gente vai reformar telhado, deck, estruturas de parede e tudo, para ser utilizado com o manejo da Jussara, que está começando um projeto de Jussara. Vai, né, conviver, né, com o bambu. A Jussara está convivendo já com o bambu. Já é uma agrofloresta com Jussara e bambu. É uma agrofloresta de Jussara, bambu e nativas, né? Então, é interessante isso, Marcelo, porque para mim é uma informação nova, essa coisa do bambu poder ser alguma coisa lucrativa na agrofloresta. Na verdade, não é o ideal. Não é, tá, o ideal. Não é o ideal, por quê? Que como ele é, eu disse, exigente, ele, né, ele é, para você ter um produto de qualidade excelente mesmo, como os bambus do meu bambuzal lá, que são os utilizados para construção, você tem que plantar o bambu de forma racional, de forma, de forma proativa, produtiva. Tem que ter linhas para entrar carro, para colher esse bambu, para carregar, para tirar. Você vai manejar broto, você vai manejar para que ele tenha uma qualidade superior. Esse bambu aqui, ele está, pelas condições dele, que nunca foi manejado, né? E quando foi manejado, ele foi manejado de forma incorreta, né, que deixaram toco e tudo mais, ele está de ótima qualidade, uhum, será tratado, lógico que não é um bambu de excelência, mas vamos usar aqui. Mas o excedente vai ser vendido? Se houver excedente, será negociado ou feito outras coisas. Uhum. Na próxima colheita, né, que esse bambu já foi manejado agora, então daqui um ano e pouquinho, quando a gente vier, aí sim ele vai estar um bambu de melhor, qualidade e um bambu que poderá realmente ser colocado no mercado por um valor de mercado mesmo, né? Um valor de bambu de construção, né? Então você foi chamado aqui para manejar essa, vamos dizer assim, uma toceira abandonada de bambu moçô. É um bosque, na verdade. Um bosque. Isso. E para fazer a reforma desse... Fazer o tratamento, né? Toda a parte de acompanhamento do tanque, tratar esse bambu, utilizar ali, uhum, para que o Sandro depois possa a gente começar a manejar tanto o broto, que é comestível, né, uhum, o broto dele, como as varas de bambu que podem ser comercializadas posteriormente. Legal. Você, a gente mostrou anteriormente, né, como que tem que ser cortado esse bambu. Uhum. Você podia explicar de novo para a gente? Na verdade, aqui, ó, vamos mostrar o errado prático, primeiro, né? Isso aqui foi cortado errado. É. Primeiro, olha isso, a quantidade de substrato da mata, né, que está caindo dentro desse copo aqui que ficou. Uhum. Só que não pode, ó. Só vai infiltrando aqui até chegar no sistema de raiz e aí vai alastrando mofo, praga, que ficam quase crônicas, uhum, no bambu, se não tomar uma providência rápida. Seria uma ferida aberta, né? É uma ferida aberta que está infiltrando aqui contaminações. Certo. Né? Para o sistema vascular, na verdade, né? Uhum. Que é o sistema de raízes do bambu. Compromete o desenvolvimento de qualquer outra coisa. Então, que vem a primeira depois. Coisa que foi feita aqui, roçou tudo aqui para a gente poder trabalhar e nós estamos cortando da forma correta. Uhum. Que é qual? É a forma correta. Essa. Vamos pegar uma. Não fica água, ele é bem rente à terra. Uhum. Lógico que a motosserra não pode pegar na terra, né? Mas ele é bem rente e de forma a não a eliminar o máximo de acúmulo de água e sujeira aqui dentro. Tá certo. Tá? Você me falou que tem que ser cortado um pouco acima do nó, né? Para proteger. A tampa é o próprio nó. A tampa é o próprio nó. Porque, né, aí o que acontece? Esses bambus que são cortados de forma correta, ele
deixa o sistema de raízes dele em volta bem saudável, e aí vai ter brotos aqui do lado. Ele brota aí. E essa aqui vai secando naturalmente, até um ponto que isso aqui já foi corroído e ela se integra no bambuzal, na terra, né? Beleza. De uma forma saudável, de uma forma que não vá contaminar as outras bambus que estão em volta, né? Legal. Então vocês veem aqui, ó. Esse é outro bem cortado. Bem cortado. Vocês veem que mesmo o bambu estando numa situação carente, né? Que não é o ideal, digamos assim, mas a parede dele está saudável, grossa. O bambu está saudável, o bambu pode ser utilizado, né? Então, daqui um ano mais ou menos, aí sim a gente pode pensar em ter uma produção aí para comércio. Tá legal. Fornecimento para quem quiser, né? Mas, de uma forma ou de outra, além desse bambuzal aqui, eu mesmo tenho 60 alqueires de bambu, né? Então, tem bambu do mundo inteiro para ser fornecido também, que a gente fornece, seja tratado ou seja in natura, né? Para quem tiver interesse de utilização em diversas espécies de bambu. Cada espécie, na verdade, é adequada para um tipo de trabalho, né? Beleza. Nós vamos deixar o seu telefone aqui na descrição do vídeo, certo? Ok. Marcelo, uma outra coisa que a gente conversou antes, existe uma carência de mão de obra aqui na região. Essa é a minha luta constante, né, na área de bioconstrução, principalmente porque, como é uma área que no Brasil não está consolidada, ela não tem um mercado consolidado, ela não tem não existe profissionais gabaritados que deem suporte à demanda que vem existindo de construções nessa área, que são construções com bambu, com terra, com eucalipto, com, né, formatos sustentáveis, mas menos impactantes ao meio, né? Então a ideia, né, desde sempre é difundir esse conhecimento, capacitar pessoas para que essas pessoas realmente possam atender a um mercado emergente, que ele está surgindo e se consolidando cada vez mais. Tá, né? Questão prática, você tem carência de mão de obra, se alguém quiser entrar em contato... Tenho carência de mão de obra aqui em São Francisco Xavier, né, que é o local onde eu estou locado agora, estou com diversas obras aqui, diversos projetos, né? E nós estamos com uma carência de mão de obra, não... Vamos ser bem claros, não uma mão de obra, eu quero aprender, né? Nunca trabalhei, não, a mão de obra que já trabalha na área de construção e que queira se adequar ao formato de construção sustentável, né? Ou seja, que não tenha medo de pegar no pesado. Exatamente, seja saudável, forte, né? É. E a gente realmente está com essa necessidade, para que essas pessoas, como é o caso do Rafael, do Christian, né? Que são nossos parceiros aqui de trabalho, que já são aqui de São Francisco, que estão... começando a aprender. Verdade. Esse aqui já é pedreiro. Aquele lá é ajudante, já tem uma certa experiência como ajudante. Sim. Então estão começando a aprender um outro formato de lidar com materiais, com construção, com o bambu, com a madeira, né? Beleza. Vamos entrevistar o Rafael? Beleza. Rafa, eu fiquei sabendo que você é baiano. Sou da Bahia lá, cara, sou baiano. Da zona do cacau. Sou da zona do cacau lá. Como é que você veio parar aqui? Cara, eu vim de lá pra cá, eu era moleque, né? Eu era menino, aí eu você acabei... Você veio com pai e mãe? Vim com pai e mãe. Acabei vindo, criança, e fiquei por aqui mesmo. Direto pra São Francisco? São Paulo pra São Francisco. São Paulo pra São Francisco. Sim, agora eu tô aí. E aí, o ofício de pedreiro, você aprendeu com cara, eu aprendi em São Paulo, né, cara? São Paulo. Aprendi, trabalhei muito com obra e... Só casa, na... prédio, que casa, que... apartamento, tudo mais, né? Reforma. Reforma, aprendeu de tudo um pouco. Uhum. E nós estamos aí. Você estudou, não? Cara, eu estudei até a sexta. Até a sexta? Até a sexta, sério. Mas e você gostaria de ter estudado? Cara, gostaria. Era pra ter estudado bastante, né? Mas aí, cadê? Não, a vida estudou... chamou pra subsistência, então, aí tem, né? Que ir pra luta de verdade, né? Trabalho digno. O que você seria se você pudesse ter estudado? Cara, que queria? Eu preferia ser, vamos supor, um doutor, alguém assim, né, cara? Na vida, né? Que dava um bom preço para a família e a família ficava grátis, né, por isso, mas tá bom. Quanto no isso, tem que indicar agora os filhos que tá vindo e... Tá vindo, né? Já? Tá vindo, casado? Não, eu tenho um, tem 13 já, então ah, ele já tem tá, um com 13, tá caminhando, tá, né? Certo. É o Guilherme, né, graças a Deus. E é isso aí, né, cara? Ô, Rafa, me diga uma coisa, você já tinha trabalhado alguma coisa diferente de tijolo, cara, e cimento, eu e ferro? Já. Aonde? Trabalhei em São Paulo mesmo, né, cara? Que trabalhei... era?
Lá era obra indiferente, né, cara? Muitos detalhes diferentes, mas muitas assim, coisas. Construção com terra, madeira. Construção com terra, madeira, bambu. Tudo, bambu. Ah, então você já tudo, tinha casa algum de taipa, né? Não dizer de nós, era esse tipo de coisa. Taipa, né? De supapo? Isso, de supapo. Você faz a casinha manejada, fica bom, né? Já fez em São Paulo? Bambus, isso? Em São Paulo. Cara, com bambu. Mas você manja então já. Então, foi como eu falei pra ele, né? A gente tem um. Você já tem uma conhecimento. Um interessezinho de, né, de conhecimento e. Então, Rafa, eu vou te falar pelo que eu, porque eu coloco. Não sei se já viu meus vídeos na internet. Cara, ainda não, né? Ainda não. Então depois você vai ver. Ai, beleza. Eu coloco muitos vídeos na área de bioconstrução e o pessoal me pede quem pode me ajudar a construir. E não tá tendo. Nossa. Se você tiver a segurança construir uma casa do zero, com certeza. De taipa de supapo, taipa de pilão e tal. Você vai ganhar, cara. Bastante, cara. Graças a Deus então, por isso, né? Aprenda bastante com com o Marcelo, é. E verdade. Com outros que tem aqui por aqui na região. Sabedoria. É um conselho que eu acho que pode muito dar fruto. Muito bom, né, cara? Deus legal. Abençoa, né? E aí, mas e aí, fora a construção, você tem algum sonho? Cara, o sonho é correr atrás mesmo e tentar realizar ele. É botar a comida em casa. É botar a comida dia. Em casa, o pão de cada dia e vamos seguindo, né? Legal. Não tem o que fazer, né? Beleza. E a vida continua. Legal, obrigado então pela entrevista. Obrigado. Depois valeu. A gente passa o link do canal. Não esquenta, tá bom? Não, valeu. Sandro, bom dia. Você é o proprietário da obra aqui, né? Exatamente. E eu queria que você me contasse um pouquinho da sua trajetória. Você é argentino, veio para o Brasil. Há uns 50, 40 anos atrás. 40 anos atrás. O que te atraiu no Brasil? Uma mulher, claro. Uma mulher, claro. Já fui, vai dizer que você conheceu ela em Santa Catarina? É, não. Em Florianópolis. Ah, então é um caminho muito... Casei com ela, tudo. Depois teve outra trajetória. Morei em São Paulo, nasceram meus filhos. Aí eu nasci meio na roça, na Argentina também, então procurei um lugar legal. Nessa época São Francisco era outra realidade, né? Aí eu vim morar aqui e acabei adquirindo essa propriedade aqui, né? Tive restaurante, casa de show, tudo. Aí a gente pensa que quando você quer instalar um propósito, tudo é rápido, mas demora muitos anos, né? Então é agora, nessa fase da vida, que eu estou podendo... usufruir mais um pouco, é isso? Não, pensar de como a gente, na verdade, tem que quebrar esse paradigma de produzir, de produzir, produzir. Hoje está na época de você começar a cuidar muito do planeta, né? Não, gostei dessa fala, Sandro. É, na verdade, não é balela, é uma coisa urgente. Ou a gente muda tudo e começa a cuidar, porque senão... Não vai ter, né? Não vai ter nada que a gente possa usufruir. Então, em que momento você se encontrou com o Marcelo, que é o bioconstrutor, para conversar sobre esse manejo e a... Então, eu estou no projeto Mantiqueira de Jussara e na parte de certificação eu cometi esse erro de ter plantado um bambu sem entender como ele era lastrante, né? Mas você plantou para decoração? Não, plantei para ter. Para ter... Para uso da madeira? Para usar a madeira. Ah, você queria usar mesmo. Só que eu não tinha ideia como ele se alastrava. Então, uma dos requisitos para certificação, tudo isso é... manejar o bambu, entendi. Né? Só que eu não tinha ideia como fazer, então eu já fiz errado, já cortei coisa errada. Quando o Marcelo chegou, eu, através de um amigo em comum, a gente entrou num acordo e ele vai me ensinar a fazer manejo, vamos fazer uma pequena construção aqui e também tem um pequeno retorno de poder usar esse bambu para construção, para intercâmbio com outros produtores aqui, né? Ô Sandro, o que você faz hoje como trabalho? Olha, eu já fui radialista, fui fotógrafo. Radialista? Eu trabalhei em televisão. E estava fugindo da minha câmera? A gente sabe o dano que faz. Eu já joguei muito lixo pela TV, através do aparelho de TV. Eu trabalhei na TV Cultura muitos anos, fiz telecurso 2000, aquela coisa toda. Depois vim para cá e abandonei toda essa parte. Mas eu entrei meio sem querer no projeto Conexão Mantiqueira. No começo eu pensava fazer uma estufa com mudas medicinais, tudo, mas de repente me toquei que aqui eu tinha um potencial muito grande, que tem muita jussara nativa, que é a mãe das plantas, né? Então, aos poucos, como muita gente aqui está se apaixonando pela jussara, tem um mega projeto de reflorestamento da Fundação Florestal.
E aos pouquinhos eu vou aprendendo e fazer um manejo sustentável da Jussara em si, né? Hoje você é fotógrafo ou não? O que que você ainda trabalha? Ainda sou. Ainda é fotógrafo. Mas não comercialmente, eu não ganho mais dinheiro com fotografia, né? Mas ainda tenho página, tenho... Legal. Tenho bastante... sou um entusiasta mesmo. Ô Sandro, essa construção, originalmente, você me falou que seria um local para meditação. É, na verdade existe, meio por casualidade, eu tenho muito contato com comunidade japonesa, tudo isso, e um rapaz uma vez me passou a filosofia wabi-sabi, né? Que é uma coisa muito interessante no Japão, que é a cultura do Shanodu, da cultura do chá, tudo isso. Então tem a construção que você planeja, e o principal construtor é o tempo. Então você, a pessoa constrói lá e depois de 40 anos aquilo vai ficando mais bonito porque o próprio tempo vai fazendo... Se integrando à natureza. Então isso aqui foi uma tentativa, tá entendendo? De deixar que ele vai se pintando com o tempo, aquela coisa. Então tem que ser feito com um material que dure muito tempo. Algumas coisas não funcionaram. Então agora o bambu vai entrar na história de... Tá certo. Fazer o refúgio, entendeu? A intenção inicial vai continuar, então só o uso que vai ser multiuso. Mais ampliado. A gente vai fazer a seleção da polpa aqui, da Jussara, só a seleção, né? E também um lugar de descanso, um lugar de recolhimento aqui, né? Beleza. Então, Sandro, se você permitir, eu gostaria de acompanhar um pouco, né? Agora eles vão cortar algum bambu ali da maneira correta dentro da mata. E a reforma, né? É a reforma, né, que vai ser... É, vai ser trocado o telhado, né? E com o tempo eu vou fazer umas cortinas de bambu, né? Uau. Até eu vi uma construção lá do Japão também, que o pessoal usa todo o bambu muito bem feito, né? Tudo simples, né, na verdade. Não vai ter nada de eletrônico, nada... Sei. Né? Bacana. Entendeu? Talvez tenha um Wi-Fi em alguma época. que é necessário, né? Mas... Tá bom. Mas você vai pegar um refúgio estético, assim, pra... Isso aí são colunas que eu não sei... Pois é. Exatamente vieram, acho que de central termoelétrica, então ela não apodrece, tem uma aparência de bambu, né? Espera um pouquinho, a concepção é de central termoelétrica? Não, esse cilindro aqui. Ah, ele veio de uma central... Ele era usado em centrais termoelétricas, né? Porque ele não apodrece, né? Que não tem. Então você está reutilizando isso? Estou reutilizando tudo. Isso era do rapaz que eu comprei o ferro para fazer o fotosofia e ele me deu de presente, que estava incomodando. Ah, te deu de lá. Presente. Me deu presente e eu trouxe dois caminhões. Então... Já tem uma igrejinha que construiu isso, tem um monte de lugares. Então você, isso é oco, você enche com cimento e ferro, é isso? Pode usar, porque dá multiuso, né? Dá para fazer muita coisa. Parece um Lego. Parece um Lego, um Lego, né? Escuta, aí na terra ali embaixo, você fez algum arranque, alguma... É, tem as gaiolas de ferro. Tem gaiola, né? De ferro, é, para suportar a estrutura, né? Exatamente. Legal. Então vamos ver se a gente consegue acompanhar essa obra. Esse bambu que tá... Esse bambu, ó. Essa coluna que tá aqui, tá caída aqui. Não, já... Isso fazia parte da... Fazia parte, que tinha um sobretelhado. Do desenho. Era uma viagem que eu tinha na época. Ah, você tem fotos dela? Não. Tenho. Me manda, se você, por favor, pelo WhatsApp, para quando ela estava inteira, né? Era, tinha um sobretelhado assim de lona, tudo, né? Então, as telhas eram de Tetra Pak de qualidade inferior, porque você tem em outro local, outras que deveriam ser iguais, mas... Então, tem isso que não era a mesma qualidade, e também a caída não foi suficiente, a gente fez errado. Tem pouca caída, então acumula muita água, tudo, muita sujeira, e isso acaba estragando a telha. Teria que ter uma caída mais um pronunciada. Um pouquinho mais pronunciada, tá bom. Mas é uma telha, por exemplo, que em outros lugares aqui foi usada e dura 15 anos. Muito, muito mais a telha. Mais. Muito mais também, né? Legal. Legal. Sandro, obrigado. Imagina. Vamos conversar um pouquinho mais com o Marcelo. Aí depois a gente volta. Marcelo gosta. Ele gosta de falar. Eu vou falar com o Christian também. Ô Christian. Sabia que vai aparecer na TV? Vai esse negócio aí. Christian, vai conversar também? Não? Conversa um pouquinho. Então tá bom, mas sua cara pode aparecer, né? Tá bom. Ele não quer. Vai passar na TV, vai isso aí, né? Vai ficar. Olha, não duvido nada. Eles estão. Toda hora tem gente pedindo os vídeos. O parente todo vai vir na casa dele. Vão ficar famosos. O parente rico de São Paulo. É.
Então, esses bambus aqui, eles estavam largados aí para o meio, né? Como eu disse, a colheita foi feita errada, não aproveitaram essas partes do bambu, largaram tudo aí, a gente está realocando elas para que elas sequem e possam ser usadas para alguma coisa. Para fogo, talvez, e também, né, para limpar o bambuzal, porque, na verdade, o bambuzal, ele tem que estar, ser limpo, né? O limpo não é tirar o mato, tirar a mata, nada disso. É limpar resíduos que possam causar acidente ou que possam causar praga, ou qualquer coisa assim, né? Legal. Marcelo, agora vamos ver cortando lá dentro da mata, é isso? Isso, vamos lá, Rafael. Vamos lá. Porque aí a gente corta algumas varas lá do... Mostra como é que faz. É, né? Quais são as varas que são maduras, né? Ah, beleza. O que, que tem que ficar. Aqui, né, nessa época, a gente não vai ter broto aflorando aí, mas... Não é época de broto agora? Devia ser, né? Janeiro, não, chuvarada, não. Calor. A época da brotação dele, ela começa em maio e vai até setembro. Você está brincando? É, dessa raça, né? Caramba, então é no inverno. Já aquele ali, não. Aquele lá é na... É no... Aquele acabou, parou de chover agora, quando a gente começar a manejar ele, que é o Dendrocalamus asper, né? Que vai ser usado aqui também. Vamos, né? Esse bambuzal é uma toceira, né? De bambu gigante asper. Uhum. Né? É, esse já brota logo após a chuva. Que a gente começa a manejar e já começa a brotar, né? Cara, eu não sabia. Mas isso tem que ficar assim, ó, bem, sim, bacaninha, né? O Marcelo, isso aqui pra mim é novidade, falar que brota na época seca e fria. É, bambu. É. Caramba, é. Vou observar agora. É. Ele... Talvez ele siga o ciclo do lugar de origem dele. É, os nativos, que são chamados taquara, né? Aqui, mas que é bambu, tudo é bambu. Isso aí, né? Começou a chover e fazer calor, eles brotam. Eles brotam desde que também, porque existe, o bambu é um ser inteligente. Quando ele vê que o bambuzal está começando a ficar muito aglomerado, ele... Para. Adormece um pouco a brotação e vai, ele vai formando biomassa do próprio bambu que vai apodrecendo lá dentro para novamente pegar força. Tá. Né? Então ele tem esse sistema, né? Tanto que, por que a gente está procurando, né? Embora a gente esteja numa época que não é o ideal para colher, porque é época de chuva, né? Sim. É, a gente procura colher na minguante, porque o bambu ele respira água, né? Então assim, na lua cheia ele está cheio de água. E na lua minguante ele devolve essa água para a terra, o que é a grande diferença do bambu. O nego fala, ah, bambu seca a terra. Mentira. Porque ele chupa a terra, transforma em amido, que é o alimento dele para ele se desenvolver. E devolve essa água para a terra. Diferentemente do eucalipto, ou do pinheiro, ou de qualquer outra espécie, que ela absorve a água e solta. Lógico que ele solta uma quantidade de evaporação pelas folhas, né? Faz a fotossíntese e tudo. Mas a maior parte da água que ele puxa da terra, ele devolve para a terra. Legal. Então a gente procura colher na minguante, que é a época em que ele está retornando água para a terra. Então você já vai colher algumas varas que estão maduras, né, que vai ser usada. Isso. Esse bambuzal, vocês veem que esses bambus que estão bem clarinhos, que são bem limpinhos, né? Uhum. Isso aí é tudo bambu novo, broto, pode-se dizer. Quanto mais limpo, mais novo. Quanto mais limpo, mais novo. Esses bambus, eles vão ser preservados. Nós vamos cortar, na verdade, bambus desse tipo aqui para frente. Esses que estão todo... Esse tipo para frente, que ele já está com um mofinho. Uhum. Você vê que ele já está em outra tonalidade. É. Esses aqui que não se desenvolveram para ficar grossos, mas também já estão em ponto de manejo, de corte, né? E tem os vários grossos aí pelo meio que vão ser cortados também, que são esses aqui. Bom, vale dizer o seguinte, né? Em 7 anos, 2 mudas de bambu, numa situação de não ser manejado, não ser cuidado, né? Você vê como ele alastrou, né? Então é uma cultura que, se bem administrada, ela você dá tem retorno um rápido, retorno, né, rápido. O sequestro de carbono de um bambuzal, ele é pelo menos 150 vezes maior do que qualquer vegetação que existe no mundo. Tá? Ele sequestra 150 vezes mais carbono por essa questão... de como ele lida com a água e como que é feita a fotossíntese dele também, né? Você faz uma estimativa de quantas varas tem aqui? Ou... Putz, olha... Isso aí é um chute que não tem nada a ver. Não dá para estimar, porque na situação que a gente está aqui,
A gente não consegue nem visualizar muito. Eu andei pelo bambuzal antes, né, pra gente ver como seria o manejo e tal. Mas tem que tomar muito cuidado, porque, por exemplo, está vendo, está nascendo Jussara, que é também a gente está iniciando um projeto de Jussara, então a gente tem que preservar a Jussara e preservar tirar, o bambu, né? Também. Aqui a mata vai ficar intocada, tá? Não vai se mexer em nada de mata nativa. Então é uma arte você tirar uma vara estragar nada, sem, né? Sem estragar nada, às vezes não é possível, mas estragando o mínimo possível, né? Bem falado, Então aqui, ó, isso aqui que parece, nossa, que bambu lindo, grosso, olha, eu vou cortar esse. Novo. Limpinho, bonito, olha a cor dele, coisa mais linda. Não tá no isso ponto. Aqui é broto, tá? É. Por que que ele é grosso e esse velho tá fino? Porque esse provavelmente era quando o bambu tava se consolidando. Sim. São bambus antigos que ainda não tinham se consolidado a raiz dele, então ele dá mais produz fino, varas finas. Depois ele vai engrossando. Tá Você vê certo. Que esse aqui que já está em ponto de colheita está mais grosso. Ó. Sim. Né? E tem vários outros mais grossos aí que serão colhidos, que são esses manchados, né? Legal. Aí o Rafael vai ajudar a gente aqui, o nosso secretário para assuntos. O Rafael falou que já tinha trabalhado com terra e taipa lá em São Paulo, cara. Sim, trabalhou. O Rafael é uma pessoa que ele é bem articulado, né? Menino hiper inteligente, hiper responsável. Eu acho que ele vai ser um sucesso. Comprometido com o aprendizado. Isso é importante. Isso é importante. Claro, interessante. E além de tudo, está aqui trabalhando, ajudando a gente a fazer várias coisas que vão surtir efeitos futuros, né? Então é uma pessoa que é da equipe aí que tem um conhecimento bom já de construção convencional. Tem as duas agora, né? Vai, tá começando a migrar também para o conhecimento da construção sustentável, né? Vamos lá, Rafa? Vamos começar cortando mais a figadeira. Pode começar com esse aqui. Só cuidado com os pezinhos de Jussara. Isso aqui também é uma outra coisa, tem que tomar muito cuidado, porque essas plantas samambaias, né, xaxim, samambaia, de toda espécie, elas são plantas pioneiras, ou seja, ela é que vem para desenvolver o solo. Ela cria o berço para as próximas, nitrogenar, né? O solo, criar biomassa para que a floresta avance, tá? Só. Então, ela também não pode ser cortada, inclusive é crime cortar, tá? Tanto a Jussara quanto essa. A Jussara só pode ser cortada dentro do manejo de extração de palmito, que é corta uma, replanta três. Corta uma, replanta três. Posso entrar aí perto, Rafa? Tudo bem? Não vai te atrapalhar? Vai nada. Você não fica nervoso não, né? Fica nada. É, porque tem gente que fica. Não. Quando tem uma câmera. Então assim, ó, a diferença desse trabalho que nós vamos fazer. Ali você vê que teve um retrabalho, né? De manejo do que ficou errado. E aqui nós já vamos cortar da forma certa. Correta, né? Que é para não precisa voltar depois para acertar toco de bambu. Né? Ah, então, uma coisa que você falou também, que os nós ficam mais próximos, né? Essa raça de bambu, né? Que é o moçô, que é o Philostachys, na verdade, alastrante, né? Edulis, né? Por que ele é usado para construção? Porque ele tem, além da parede muito grossa, baixo teor de amido, tá? Ele tem os nós mais próximos, isso cria resistência. Sim. Na vara de bambu, né? Tá. Além do que, ele tendo menos amido e sendo manejado da forma correta, porque o que atrai praga, broca, cupim, fungo, tudo isso é a fermentação do amido com a água. Depois que você corta, né? Tá. Ele começa a fermentar porque ele para esse fluxo de água, sobe e desce. Ah, nós não falamos que vai ser feito o tratamento, né? Semana que vem já começa ou é mês que vem? Não. Na verdade, assim, a gente vai agora manejar o bambuzal durante essa semana, todo o máximo possível, estocar o bambu que foi colhido para secar. Ele vai ficar um mês e meio secando em diagonal, ali escorado na construção, né? Enquanto isso, a gente vai estar fazendo o tanque de tratamento, que vai ser ao lado ali. Tá. Quando esse bambu estiver seco, a gente já passa para o tanque com a solução. E aí ele fica lá de 30 a 35 dias em imersão na solução. Né? Que essa imersão, na verdade, ela vai mineralizar o bambu. Ela vai transformar o bambu de vegetal em mineral. Né? Aí... E aí que ele vai começar a ser usado na construção propriamente dita. Legal. Né? Vou poder filmar isso aí? Vai. Beleza. Aí também tem que ver com o Sandro, né? Ele falou que tudo bem. Mas tudo bem. Vocês já pensaram que jeito que vai sair esse bambu? Ele vai sair arrastado pelo pé? Ele vai sair arrastado sempre pelo pé, sempre tá? Sempre pelo pé. Por quê? Porque vocês veem que outro detalhe desse bambu, né?
Os bambus que são esses produtivos, que são adultos, grossos, ele não tem galhaiada. Ah. A galhada dele fica lá no cume. Então a parte produtiva da vara é muito maior. É. E para você manejar na colheita, é muito mais fácil, porque os bambus estão longe um do outro e eles não enroscam tanto quanto aquela questão ali, né? Do dendrocalo. Sim, do dendrocalo. Que é toceira, né? Então aqui a gente vai cortar ele, o Cris vai ajudar o Rafael, eles vão puxar lá para trás, limpar o bambu e já estocar num lugar que ele vai secar. Tá? Ok, vai ser no braço que vocês vão... Isso é no braço. Ok. No braço. Vamos ver lá então. Vocês veem que o pé do bambu tá muito bem formado, né? Tá. Grosso, parede grossa, bambu saudável, né? Muito bom. E aí o Rafael vai cortar aí pra gente. Guilherme, pode cortar, vou. Simbora. O Cris não precisava vir pra dar uma... Ô Cris. Pra segurada, é isso que eu tava pensando, é. Pra ele não. Não, ele, na verdade, quando a gente corta ele, o próprio movimento da motosserra, ele vai ficar em pé aí do lado. Essa é a probabilidade maior dele não tombar, tá? Porque é, mas esse aqui tá meio livre, tá, né? Tá meio livre. Tá, pode ser que ele tombe pro seu lado aí, Chico. Toma cuidado. Não, pro meu lado não. Pro meu lado tem uma segurança. É, então, é pra lá onde que o Christian tá. Não, ele não cai. Já cortou? Ó, oh, já! Aí, olha lá. Olha, olha, olha. Cuidado com a chachinha. Agora que é o negócio. Peraí. Agora vamos botar um negócio. Agora vai ser complicado. Nós vamos fazer o seguinte: vamos puxar ele um pouco pra lá. Tinha que botar. E tentar girar ele pra cá, pra gente sair dessa. Se tivesse uma escora ali, bicho, vou ter que livrar. Vamos aqui. Vamos tentar escorar ele pra não... Pera aí. É. Aí caiu em cima do chaxim, nós vamos tentar levantar com uma escora. Vai precisar de mais um. Ai. Acho que você vai conseguir, Rafa. Ele só tinha que ter um negócio pra... Pra apoiar melhor, né? Só empurrar pra lá que ele vai passar. Ai, olha só. Parabéns, Rafa. Aí o que, que a gente vai fazer? Você vem com a motosserra, Rafa. Pode cortar aqui, ó. Outro detalhe. Sempre que a gente vai cortar a ponta do bambu, como nós vamos usar essa parte do pé, né? A ponta ela vai ser usada para outras coisas, que não é construção estrutural. A gente sempre corta fechando a parte de baixo. A parte que vai ser usada. Sim. Com um nó. Porque se eu quiser usar a vara inteira, ele já está protegido. Né? Como é que você sabe a parte que você vai descartar, vamos dizer? Na verdade, toda a parte do bambu é produtiva. Inclusive isso aqui, para fazer o pau-a-pique, a trama, você pode usar, né? É, mas para estruturar, que é o nosso caso, que a gente vai fazer a partir de uma certa grossura. Então é do pé, aproximadamente uns 6 metros, aí ele é produtivo para a estrutura, né? Tá bom. Aí o Cris vem limpando aqui, ó. Vem aqui, ó. Olha ela, né? Ele faz um trabalho mais delicado. Ah, é, né, cara? O motosserra arregaça, motosserra, né? Motosserra, ele vai ferir muito. Além de ferir, vai arranhar o bambu, vai acabar com Faz barulho pro vizinho. Vai fazer barulho. Aqui você não tá gastando só um pouco de energia, mas não tem problema, né? Isso aí é de lei, né? Tem que ser. Pode deixar ele assim. Esse é um ponto, o Rafa tocou num ponto muito importante, tá? Diferença de processos construtivos sustentáveis, ou seja, ecológicos, tá? Tudo é feito de forma artesanal ou semi-artesanal, tá? E com calma. O cara fala assim, ah, mas essa construção é mais rápida, é mais demorada. Óbvio que se a pessoa comprar um monte de bloco do mesmo tamanho, vergalhão de ferro, e colocar lá 4 pessoas para construir, ela vai ter tudo padronizado. Se ela tiver dinheiro e material no local, ela vai construir, sei lá, em 3, 4 dias, se ela quiser.
já nesse tipo de construção é uma coisa com mais observação, com mais calma. Não quer dizer que é demorado, ele vai no processo sustentável de construção, né? Que é diferente de um processo de... Agora, eu preciso falar uma coisa, tem muito mais prazer de fazer essa coisa artesanal, que você está lidando com coisa natural, do que você comprar no depósito coisa morta. Tem muito mais prazer e você tem muito mais retorno posterior na sua obra. Porque qualidade... é uma obra viva, ela respira, ela tem uma estética própria, muito requintada. Ela fala com você, ela tem uma energia de sinergia com o morador, né? E com o entorno também, com o entorno, com o ambiente, com os animais, com a fauna, com a flora e com legal. Tudo. Legal. Né? Muito bom. Acho que vai dar um bom final de vídeo essa fala. Gente, como o bambu é bonito, né? Lindo. Caramba. É lindo. Eu tenho uma relação com o bambu muito especial. E óbvio, é o que eu falei, a gente está querendo gente para trabalhar, mas gente que tenha esse tipo de dedicação, esse tipo de paciência, não é uma coisa fazer de correria. Tem que ter observação, tem que ter dedicação e tem que ter comprometimento com o material. Sabe o que eu chamo isso, Marcelo? Amor ao trabalho. Amor ao que você exatamente. Faz, cara. Exatamente. Se você não tiver, você não gostar do que você está fazendo... Não, não adianta. Não rola, né? É verdade. Vocês veem que é pouca ramagem, né, que ele tem. E esse aí tá bem retinho, né? Porque podia não estar, né? Podia não estar por conta das condições, mas essa espécie, principalmente, ela é bem reta. Ela é bem reta. Bem reta. Mas quando ele tem algum tipo de empecilho de luz, ele acaba dando uma curvada. Né? A intolerante, ela é mais... A intolerante também. Não, é não, reta, a do Mossô, né? Do Mossô. A do Mossô, ele é tão grande, o bambu, a vara, que ele fica um pouco curvado, mas a área produtiva dele chega a ser maior do que essa. Então, e aquelas coisas que eles fazem de bambu Mossô tudo torto, então é de propósito? O bambu Mossô é conduzido. Torto, é o que eu disse, essa família, né, dos filostaques, ela é grande, tá? É. Por exemplo, a cana da Índia, ela faz parte dos filostaques, né? Os nossos bambus nativos aqui, muitos fazem parte dos filostaques, né? Varinha de pesca faz parte dos filostaques, né? Então, o que que acontece? O bambu Mossô, ele tem o ornamental, que ah, são esses que é tortos. Esse que entorta. Por quê? Porque ele come a japonesada... Quem ah, bota no vaso também, eles botam né? em vaso e aí outro. Entorta a raiz. Existe uma manipulação da raiz já para ele nascer reflete torto, no caule. Ou ele direciona o bambu, né? Que é um trabalho como se fosse de um bonsai, quase. Sim, sim, sim. Para ele ficar ornamental. Não, ele é da mesma família, mas não é o mesmo bambu. Uhum. Ele é mais fino, né? Ele é menor, né? E ele é mais torto mesmo, né? Então, são as diferenciações dentro de uma espécie, de uma família, na verdade, entre as espécies, né? Tá certo. Ô Marcelo, agora vai colocar de pé a vara. Para quê? Para vazar água, é isso? Para que ele escorra, escorra a água que está dentro e para que ele seque num ambiente que é meio sol, meia sombra, para não rachar. Vai ser ali mesmo? Na verdade a gente vai espalhar um pouco por aqui, um pouco por lá. Encostando né? onde der, vai né? encostando onde der. Né? Esses bambus, por exemplo, estão invadindo a área quase da construção, né? Eles também, mesmo sendo broto, ele vai ser manejado, vai ser tirado para a gente ficar com uma área livre aqui. É. Né? E lá dentro nós vamos preservar todos o que é mais novo e tudo o que é mais velho vai ser tirado. Beleza. É. Encerramos então, Marcelo. Obrigado. Tá, ok. Até Valeu. O próximo episódio. Valeu. Tchau, Rafa. Valeu, obrigado. Valeu, rapaz. Obrigado.